Deixa eu ver meu aqui. Manda não, Michel, tem vim. Deixa eu ver. Bloco. Ah, não. Aqui no bloco. Samsung. Visita da Cloud Map, tá vendo? Mas o outro é. Então, não sei qual é. Para sentar e levar. Deixa eu ver. Deixa eu ver o bloco. Ah. Gostaria de câmera e dos esqui. Eu não sei se eu tenho uma botada. Um minuto com touch, gente. Vem? Você por cima. Tô em chão. Você parou. Never. Never. Aqui, pop, se você não sabe jogar, gira. Meu caramba, você acha que ele tá sonhando com aquele vídeo? Por isso eu tô te mandando o breve.